Fala galera, beleza? Hoje um vídeo diferenciado do que eu costumo fazer. Como vocês devem saber, semana passada aconteceu o beta fechado de Sea of Thieves. Eu pude conferir e eu fiz um artigo para o site NerdZoom. Então resolvi trazer esse artigo em forma de vídeo para o canal. Afinal, tem aquelas pessoas que preferem ler e tem aquelas que preferem ver o gameplay. Se ainda não for inscrito, clica aí no botão vermelho embaixo do vídeo, inscrever-se, e deixa o like que fortalece demais o canal. Beleza? Então bora pro vídeo, 6 detalhes que você precisa saber antes do lançamento de Sea of Thieves. O primeiro é que o jogo não tem história principal. Como ele é focado no co-op, no multiplayer online, isso acaba sendo normal. O que há são missões encontradas em determinada ilha. E esse acaba sendo o segundo detalhe. A primeira missão acaba sendo gratuita, mas todas as outras você vai precisar de uma quantia certa de ouro. As missões variam entre derrotar um determinado inimigo ou achar o tesouro enterrado em alguma das ilhas em um vasto mundo aberto pirata. Mundo aberto que, por sinal, além de belo, é amplo. Mas cuidado! Achar inimigos é muito mais fácil do que você pode imaginar. Não há apenas os jogadores como inimigos, ou piratas caveiras. O próprio mar é o pior de todos. Você podendo se deparar com tubarões ou ondas grandes o suficiente para naufragar seu navio. Por falar em inimigos, pode haver algum infiltrado em sua tripulação. Mas por que que eu estou dizendo isso? Os outros jogadores podem voltar e colocar você em uma prisão dentro do navio. Foi o que aconteceu comigo sem eu ter feito nada. Então eu aconselho você a jogar com amigos. Apesar da sacanagem que podem fazer com você, vocês vão ter que dar uma revezada. Um vai para o leme, o outro vai para os canhões caso tenha inimigo, o outro ajusta as velas para a posição do vento e muito mais. É tudo muito manual para você se sentir exatamente uma tripulação pirata. Com os upgrades você poderá comprar novas armas, chapéu, calça, luvas. Só que é claro que a Rare não disponibilizou tudo, afinal era apenas o beta. Vale lembrar que, como eu disse no começo do vídeo, apesar de não ter um enredo principal, eventos especiais irão ocorrer de tempos em tempos para garantir aquele item especial que você tanto espera. Bom, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Se possível, deixe o like que vai ajudar demais. E inscreva-se para não perder os próximos vídeos. Dá uma passada lá no NerdZoom se você quer ficar informado sobre os filmes, jogos, séries e muito mais. Beleza? O link está na descrição. Dá uma passada lá no canal do WikiGamer. Também é um excelente canal. Beleza? Não esquece de me seguir na live. Está aí na descrição a minha gamer tag. A minha PSN ID também está na descrição. Segue meu Twitter pessoal e também do canal. Lá eu coloco promoções de jogos de qualquer plataforma, além de dar uma interagida com a galera. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Até mais e falou!